tá dando certo. Toda vez que entra aí, buga. Ô, maninho, e aí? Ô, maninho, e aí? É 24, é 24. Achei esse aqui. Meu, foi. Fala, caralho, também. É, nós é daqui, mano. Foi a roupa aqui, velho. É que ele tá falando feião, tá ligado? Pra não ficar falando lá. Ô viado, você viu os caras que tá invadindo aí? Os caras invadindo ali. Violinho? O violinho? Sério? Os caras é Japão, né? Foi? Cara, você me deu PT, cara. Não pode não, viado. Vou entrar suporte ali com o pessoal ali. E aí, gerente? Mano. Pô, tem uns caras aqui, ó. Tá me atirando aqui dentro da faca, cara. Pro parceiro. Derrubou o celular. Tudo as coisinhas aqui. Finaliza aqui, irmão. Vou voltar aqui, vou conversar com o gerente aí.